Começa agora o Redação TV Campus com as principais notícias da UFSM. Começou nesta quinta-feira o Seminário Institucional PIBID UFSM. O evento acontece nos ginásios 1 e 2 do Centro de Educação Física e Desportos e reúne coordenadores da área dos subprojetos e bolsistas de iniciação à docência. A programação do seminário conta com apresentação de trabalhos, oficinas, mesas redondas e intervenções culturais. As atividades seguem até amanhã. A promoção é do PIBID UFSM em conjunto com a Pró-Reitoria de Graduação. O auditório do prédio 74C cedia desde ontem as jornadas de pesquisa na pós-graduação em filosofia. O encontro segue até amanhã com o objetivo de promover o debate e a divulgação das pesquisas de professores e alunos da área. As jornadas já são consolidadas como um evento nacional e têm contado com significativa participação de estudantes e professores de todo o Brasil. Um dos palestrantes do evento é Henri Burnet, professor de filosofia da Unifesp, Universidade Federal de São Paulo. Henri também trabalha há mais de 20 anos como músico e compositor. Seu estilo musical mescla a cultura pop com a tradição do Pará, seu estado de origem. A convite da Pró-Reitoria de Extensão, Henri Burnet se apresentará amanhã, às 7 horas da noite, no auditório do NTE, o Núcleo de Tecnologia em Educação, que fica no prédio 14 do campus. Toda a comunidade acadêmica e externa está convidada e a entrada é gratuita. Novembro é conhecido como o mês do empreendedorismo e um dos eventos organizados na UFSM para estimular esse tema foi o primeiro Salão de Inovação e Empreendedorismo. A programação iniciou na última segunda-feira e encerra amanhã. O Centro de Tecnologia foi o cenário para a promoção da cultura da inovação, do empreendedorismo e da parceria universidade-empresa na região. O salão contou com a presença de empresários que fomentaram a discussão das temáticas. Trouxe aquilo que eu venho aprendendo ao longo dos últimos 10 anos, aí, a partir de participação justamente em debates sobre o tema, né? E também com o papel de empresário que eu sou, de ex-professor de universidade, E daquilo que eu aprendi. Então eu trouxe o estágio atual daquilo que eu poderia falar sobre inovação. A gente, na verdade, eu trouxe aqui alguns resultados, algumas impressões de uma pesquisa muito extensa que nós fizemos. Nos últimos 4, 5 anos nós nos debruçamos em todos os setores de atividade industrial em todas as regiões do Rio Grande do Sul, para tentar entender um pouco o que acontece com as empresas, tentar entender um pouco por que o nosso desenvolvimento é tão lento e tentar entender um pouco o que justifica os casos de sucesso. O evento tem o objetivo de promover o desenvolvimento tecnológico da região e aumentar o número de egressos da UFSM com perfil empreendedor. A gente falar em negócios, falar em inovação, acho que a universidade é o lugar mais adequado possível. A universidade tem esse ativo que é o conhecimento. É aqui que se produz esse conhecimento, aqui que faz a difusão. Mas também existe uma outra ponta na sociedade, que é a transferência desse conhecimento. Então, fazer uma discussão sobre inovação, sobre novos negócios, olhando a inovação, tecnologia e novas possibilidades, é o ambiente ideal, evidentemente agregando não apenas a comunidade universitária, mas os empresários, o poder público, que formam a tríplice hélice, que é aquela que movimenta os empreendimentos e trabalha, então, com muito mais inovação e com muito mais transferência. A inovação requer não somente a pesquisa, mas também a sua aplicação. O conhecimento gerado na universidade deve ser transferido para a sociedade. Inovação, como todos os conceitos, possui diversas abordagens, diversas visões diferentes. Eu entendo, desde uma perspectiva da universidade, a inovação como uma expressão da pesquisa, né? A inovação, o desenvolvimento, são expressões da atividade de pesquisa científica e tecnológica que nós desenvolvemos dentro da universidade. Então, eles possuem uma relação muito conectada, né? Não tenho como falar em inovação sem falar de pesquisa, mas também só falar de pesquisa não significa que eu tenha inovação. O salão reuniu no total 12 palestrantes. A realização é do Núcleo de Inovação e Transferência de Tecnologia da UFSM. Atenção aos vestibulandos da UFSM. A Polícia Rodoviária Federal de Santa Maria informou que a faixa nova de Camobi só terá sentido único no domingo de manhã, dia 14, a partir das 6 horas. Os candidatos devem ficar atentos ao trânsito, principalmente aqueles que vão realizar sua prova no campus da UFSM. A Comissão Permanente do Vestibular recomenda que os candidatos estejam no seu local de prova 30 minutos antes. Em breve, será divulgado os horários do transporte coletivo.
O vestibular 2014 da UFSM acontece nos dias 12, 13 e 14 de dezembro. A partir de hoje, a UFSM discute a forma de acesso ao ensino superior com a comunidade. Na tarde desta quinta, ocorreu o primeiro encontro do Fórum sobre Ingresso pelo SISU, o Sistema de Seleção Unificada. Entre os presentes estavam o vice-reitor da UFSM, Paulo Baiar, a pró-reitora de graduação, Marta Adame, e o gestor institucional do SISU na UFSM, Jerônimo Siqueira. O evento faz parte de uma série de 8 seminários. 5 deles serão realizados em Santa Maria. O próximo encontro acontece no dia 1º de dezembro, no auditório do campus de Cachoeira do Sul, às 2 horas da tarde. No dia 2, a partir das 9 horas da manhã, é a vez da Escola Augusto Ruski, aqui em Santa Maria. A participação da comunidade é fundamental para o processo de adesão do sistema na universidade. Para problematizar a questão da violência contra a juventude negra, o Plano Juventude Viva, RS, juntamente com o Núcleo de Tecnologia Educacional e a Pró-Reitoria de Extensão da UFSM, convidam para o Diálogos. Nesta edição, será exibido a partir das 2 horas da tarde o vídeo Programa Nação, Genocídio da Juventude Negra. Logo depois, haverá uma roda de conversa. A atividade será transmitida ao vivo para todos os polos EAD da UFSM-UAB, com certificação online para os participantes. O Diálogos acontece neste próximo sábado, dia 29, no mini auditório do Núcleo de Tecnologia Educacional da UFSM, que fica no prédio 14, atrás do INPE. Quinta-feira é dia de conexões na TV Campus. E um dos destaques do programa de hoje é o documentário sobre o Espaço Victório Facim, produzido pela TV Ovo. O Espaço Cultural Victório Facim é a sede de 2 grupos de teatro aqui de Santa Maria, do TUI, Teatro Universitário Independente, qual faço parte, e do Teatro Porquê Não. O nosso espaço cultural ele tem uma sala de espetáculos que tem a capacidade para em torno de 100 pessoas. No Espaço Cultural Victório Facim, além de espetáculos de teatro, nós temos exposições, temos apresentações musicais, temos sarais literários. A gente tem outros tipos de evento que complementam também a atividade cultural daqui desse espaço. O Conexões vai ao ar logo mais às 9h30 da noite. E hoje a gente fica por aqui. Voltamos amanhã. Até lá!